Com a carga de mais de 40 toneladas de pedra de granito, e a sua carga não tinha nota fiscal. Então ele foi apreendido pela Polícia Federal para ser investigado. No dia 15 de julho de 2013, ele amanheceu do jeito que ele está até hoje, embaixo d'água. Já descobriram que a sua empresa mandou afundar ele para o seguro pagar suas dívidas. Estava todo irregular, cheio de dívidas trabalhistas. Aquela parte branca que você vê naquele navio laranja chama-se o comando. O desse que está afundado, o mar já derrubou. Então só dá para ver aquela pontazinha que é a torre dianteira dele. Parte dianteira dele, que é o mesmo ponto que tem aqui para fora. Então aquele ali é o terceiro navio afundado. Simplesmente só um pouquinho do ferro fora d'água. Daqui a pouco vamos passar próximo do quarto. Acredite só se quiser.